Bom, pessoal, vamos lá mais um vídeo. Nesse vídeo aqui eu quero falar a respeito de placa para bruxismo, uma característica específica de placas para bruxismo, né? Observe que eu tenho duas placas aqui. Essa é uma placa superior, tá? E essa aqui é uma placa inferior, ok? Estou virando elas aqui. Olha, é isso, tá? Qual a característica diferente entre essas duas placas aqui, ó? Será que você consegue perceber? Além da questão, né, de que ambas são feitas em acrílico, qual uma característica diferente entre as duas? Vou mostrar para vocês aqui, ó. Vou tirar essa aqui um pouquinho de foco, vou dar um zoom. Consegue perceber? Essa placa, que é inferior, ela tem esse acessório aqui, ó. Tá vendo? Já essa daqui, que é a superior, não tem. O que é isso daqui? Isso daqui é chamado de grampo bola, ou grampo, né? É um grampo que você compra da Morelli, tá vendo? Ele vem com uma cabeça de alfinete, vamos dizer assim, e você utiliza para a confecção de dispositivos, inclusive placas para ronco e apneia, para ajudar no travamento da placa com relação à arcada. Nesse caso específico aqui, deixa eu tirar aqui. Ó. Nesse caso específico, por que eu utilizei grampos bola nessa placa e não utilizei grampo bola nessa placa? Pelo seguinte motivo, essa arcada aqui, ela tem uma boa capacidade retentiva na região posterior, certo? Já essa daqui, a gente percebe que a interproximal dos dentes posteriores, que é onde realmente a placa fica estabilizada ou prende quando é encaixada, essa região interproximal ela era muito lisa, muito rasa. Eu vou desenhar aqui para ficar mais fácil, tá? Para tentar ser bem didático. Então, estão aqui os grampos que eu mencionei. Isso daqui é vendido pela Morelli, tá bom? Vamos lá, então. Vou desenhar aqui, ó. Eu vou desenhar aqui os dentes por vestibular. Só a região de molar, molar, tá? Então, nós temos aqui o primeiro pré. Nós temos aqui o segundo pré. Né? Temos ali um molar. E o outro molar. Certo? Essa aqui é a região interproximal. Essas são as regiões interproximais. Quando o paciente ele tem uma região interproximal profunda, e eu vou desenhar aqui do lado para mostrar o que eu estou dizendo, a capacidade retentiva dessa arcada é maior. Vamos desenhar aqui. Vamos fazer um pré. Olha. Esse é o primeiro pré, né? Por vestibular, sempre olhando por vestibular. Tá ele aqui por palatina, certo? Aí vem o segundo pré. Aqui. Eu fiz ele meio separadinho, mas ele pode estar junto também. O importante não é essa divisão aqui, e sim essa área aqui, ó. Ok? Percebem que ela é profunda? Significa o quê? Que o acrílico vai penetrar aqui e vai ajudar na retentividade dessa peça. Vamos fazer agora o desenho de um molar que não tem essa capacidade
ou essa profundidade, tá? Então, ele está aqui. Ó. Molarzinho. E um outro molar. Percebe que a interproximal dele é rasa? Então, a retentividade aqui também vai ser pequena. Aqui é praticamente inexistente, tá vendo? Então, quando o protético ele recebe um trabalho para fazer uma placa para bruxismo, ele precisa, antes de fazer a placa, ele precisa fazer o planejamento dela para saber como que ele vai trabalhar, como que ele vai criar retenções, né? Ou analisar se esse modelo tem retenções suficientes para manter a placa no lugar quando for inserida. Nesse caso aqui, tem uma retenção boa aqui, mas não tem retenções boas nessas outras regiões aqui. Nem por vestibular e nem por palatina. Tá? Aí você precisa abrir mão de certas técnicas, né? Para poder entregar uma placa que não vai ficar caindo da boca do paciente. E é aqui que entra aquilo que eu mostrei, que são os grampos bola. Tá? Ali, ó. Ele é colocado estrategicamente nessa região aqui, ó. Não necessariamente nesse. Vamos trabalhar só naqueles dentes, né? Ou nas interproximais que estão com problema. Então aqui a retenção virá através do acrílico. Tudo bem? Ó, isso aqui é o acrílico. Mas aqui que eu quero que tenha retenção, eu vou ter que usar o grampo bola. Ele virá aqui, ó, com a cabeça dele aqui, ó. Mostrando o dente de frente para nós, ó, aqui a oclusal, aqui a vestibular, cervical, né? Vem o outro dente aqui, ó, seja molar, seja pré, certo? Esse dente, ou esses dois dentes, com uma baixa retenção aqui. O que eu faço? Eu trago o grampo que virá da palatina, subirá pela região oclusal e vai morrer na região vestibular, aqui, ó. A cabeça do grampo bola vai ficar aqui, ó. Que é o que vocês estão vendo ali, ó. Tá vendo? Ó. Agora, eu vou falar a respeito dos cuidados que o dentista deve ter na hora de fazer a ativação desses grampos. Como assim fazer ativação? Vou pegar uma outra folha aqui para mostrar o que eu quero falar. O protético, ele vai entregar para você uma placa semi-ativada, com esse grampo semi-ativado. Eu vou desenhar esse grampo aqui, mas você imagine o dente também, tá? Então, nós temos esse grampo vindo da palatina, subindo, né? Indo para a oclusal. E agora ele vai morrer aqui na vestibular, entre dentes, concorda? Então, o protético, ele vai dobrar esse fio aqui de modo que ele já seja entregue com uma retenção ativada, tá? Então, ele não vai entregar o grampo assim, ó, afastado do dente, tá? Ele vai entregar o grampo dessa forma aqui, ó. Desculpa o desenho tosco, tá? Ele vai entregar já ativado, ó. Consegue ver a diferença? Olha aqui a angulação, desativado, ativado. E aí o dentista vai encaixar isso em boca. Mas pode acontecer de lá na boca do paciente
mesmo estando ativado aqui, essa parte do grampo, o dentista sentiu necessidade de trazer o grampo um pouquinho mais para cá, ó. Eu estou exagerando aqui, tá? Tá vendo? O dentista sente essa necessidade. Como é que ele deve fazer isso daqui? Eu diria que tem que fazer isso com muito cuidado. Por quê? Pelo seguinte, ó. A gente observa aqui, deixa eu tentar dar um zoom. Isso. A gente percebe aqui, ó. Deixa eu tirar a folha para não atrapalhar, não criar conflito aí de informações. A gente percebe o grampo aqui, levemente ativado. A gente percebe que o grampo está aqui também. Ele está coberto por uma camada fina de resina. E por fim ele morre ali, ó, na região palatina. Olha lá. Tá vendo o grampo ali? Ó? Como eu falei, ele vem da palatina, ele sobe na oclusal e morre na vestibular. Certo? Aí o dentista encaixou a placa, fez o teste e percebe que a placa está legal, mas está caindo um pouco. O que ele vai ter que fazer? Vou mostrar para vocês aqui usando um Lecron, tá? Prestem bem atenção. Lembrando então, mais uma vez, nós temos aqui essa parte do grampo inserida dentro do acrílico. Consegue ver lá, ó? Olha lá. Ó. Mas isso é uma camada muito, muito fina. Esse grampo ele está preso apenas aqui e aqui, ó, nesse L. Aqui, evidentemente, que ele está solto. E o dentista sentiu necessidade de quê? De trazer esse grampo mais para perto das interproximais. Como é que ele vai fazer? Utilizar um instrumental de ponta fina. Pode ser um Lecron, pode ser uma espátulazinha. E onde ele vai inserir isso? Ali atrás, ó. Atrás da cabeça. Tá? Só que tem um problema. Temos aqui uma camada fina de resina. E se o dentista vier aqui e simplesmente fizer isso aqui, ó, né, ele forçou aqui, tum, entrou. Só de ele forçar aqui, o que vai acontecer? Uma parte do acrílico aqui pode se quebrar. Por causa do esforço que ele fez aqui. Entendeu? Aí o que ele tem que fazer então para evitar isso? Ele pode colocar o dedo dele lá dentro. Né? Eu até diria que seria bom se ele pudesse colocar isso numa bancada, vir com outro instrumental. Né? Eu vou só simular aqui, tá? Isso aqui não estava nos meus planos, mas eu vou mostrar. O que eu faria se eu fosse o dentista? Isso aqui, ó. Estou apoiando aqui o instrumental. Bem aqui, ó. Bem no L. Bem na curva. E viria aqui. Forçaria o Lecron. Quanto mais fino ele puder ser, melhor, tá? E entre o acrílico e o grampo, eu colocaria ali e faria esse movimento. Certo? Para afastar a cabeça do grampo do acrílico. Esse grampo já vai ser enviado para você já com certo afastamento, tá? Para esses casos mesmo. Então isso aqui não vai estar grudado no acrílico, mas também não vai estar tão longe assim, tá ok? Então você vai devagarinho forçar com esse daqui para baixo e vir com esse instrumental e fazer uma pequena movimentação para dentro. Pequena. Por que eu digo pequena? Porque se você exagerar nesse movimento e na hora que você levar em boca, perceber que você forçou demais, não tem como você voltar. Não tem como você
fazer ele voltar para essa posição. Por quê? Porque o fio, esse fio aqui, ele é um fio elástico. Se você empurrar ele, ele volta. Você empurrou, ele volta. Tá? Mesmo que você faça esse movimento aqui, esse movimento ou esse espacinho é tão pequeno que você não consegue fazer um esforço e levar o fio e ele ficar parado no lugar. Então você faz isso, ele volta. Então, quando você fizer esse ajuste fino, né, aqui, levando mais para perto, faça aos poucos. 0, um cabelinho, menos que um cabelo, um fio de cabelo, tá? Você vai, leva, vai do outro lado, faz o mesmo movimento, encaixa. E lembrando, se você fizer um esforço muito grande e levar o fio para além, vamos voltar aqui, ó. Deveria estar aqui. Você forçou demais, certo? E mesmo assim você entrega para o paciente, né? Além de causar uma certa dor ou um certo incômodo no teu paciente quando ele estiver usando essa placa, você há de concordar comigo que a pressão que esse fio aqui vai sofrer na hora que o paciente fizer o encaixe, desencaixe, encaixe, desencaixe, o que vai acontecer com o tempo? Pode acontecer o desprendimento desse fio da resina, porque na hora que o paciente fizer o desencaixe, vai haver um esforço aqui, ó. Certo? Imagina isso acontecendo 15, 20 vezes numa semana. O que vai acontecer? Isso aqui vai desprender. Esse fio, ele vai fazer isso aqui, ó. Deixa eu desenhar outra aqui para ficar melhor. Isso. Aqui, ó. O fio vai desprender. Vai fazer isso aqui. E vai fazer isso aqui, ó. Percebe que saiu da posição aqui? O que vai acontecer quando o paciente encaixar o dente de novo? Esse dente não vai chegar até em cima, porque isso aqui não deixa. Então, o segredo todo está onde? Em não dobrar demais isso aqui. Só o suficiente para encaixar e a peça não cair. Tá bom? Essa é a dica que eu tinha que dar para vocês. É um acessório muito bom, tá? Para casos em que o paciente tem uma interproximal muito rasa. E geralmente isso acontece na arcada inferior, tá? Geralmente na arcada inferior. E serve também para a arcada superior. E um detalhe, serve também para aqueles casos em que o paciente, ele além de ter uma interproximal rasa, ele ainda tem uma arcada expulsiva, tá? Arcada expulsiva e retenção baixa na posterior. Então fica aí a dica para protéticos e para dentistas. Tá ok?